Fala pessoal, notícia não muito boa sobre o serviço da Amazon, o Amazon Prime, mais especificamente o Prime Video, que está incluso dentro da assinatura do Prime, que é o serviço de streaming da empresa. E a Amazon anunciou que a partir de 2024 teremos uma novidade que será a introdução de intervalos comerciais, anúncios, propagandas durante a transmissão de conteúdo. Foi divulgado que inicialmente isso deverá acontecer primeiro nos Estados Unidos, Reino Unido, Alemanha e Canadá, logo agora no início de 2024, e após expansão para demais países. Alguns países citados foram França, Itália, Espanha, México e Austrália. O Brasil por enquanto não foi citado, mas é muito provável que essa estratégia também vai chegar por aqui. A Amazon anunciou que não pretende exagerar nos anúncios, ou seja, saturar o serviço com publicidade. Foi estipulado 4 minutos por uma hora de conteúdo consumido na plataforma, distribuídos de uma forma que não fique exposto em uma vez só. E claro que isso é uma estratégia, né? Para quem não quiser assistir anúncios, não quiser ter essa versão com publicidade, poderá sim ter uma versão para escapar das propagandas, mas lógico, terá que pagar mais por isso. Por exemplo, nos Estados Unidos foi anunciado que para quem pretende adquirir esse plano sem anúncios, o valor mensal a mais seria de $2,99, o que numa conversão direta aqui para o real, daria algo em torno de R$15. Ou seja, se esse valor fosse aplicado dessa maneira com a conversão direta, praticamente a assinatura para quem não quisesse o plano com anúncios dobraria, já que hoje a assinatura custa R$14,90, então seria o dobro, né, se a gente converter diretamente. Claro que não temos números oficiais, não temos valores oficiais ainda. Resumindo então, provavelmente teremos mais uma categoria de assinatura, assinatura com anúncios, com um valor um pouco mais baixo, e essa assinatura para quem não pretende contratar o plano com anúncios. A Amazon justificou essa decisão, dizendo que essa ação vai ajudar a empresa investir em mais conteúdo. Pois é, muitos serviços estão aderindo a esse plano com anúncios. É uma nova maneira de as empresas lucrarem mais, pois abrindo espaço para publicidade de empresas. Precisamos acompanhar então os próximos detalhes. A medida já vai ser implantada nesses países que citamos logo agora no início de 2024. E vamos ver como isso vai refletir aqui no Brasil. Estamos sempre de olho. Qualquer novidade atualizaremos vocês aqui no canal. Infelizmente, se vier a se confirmar, não vai ser uma coisa boa para o consumidor final. E é isso então, hoje vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.